Na antiga fábrica da UMM em Queluz de Baixo e em ambiente de festa, decorreu a apresentação do novo Maserati Grecale. A marca italiana vê assim crescer a oferta dentro do segmento dos SUV, assumindo-se o Grecale como um modelo mais compacto, abaixo do seu irmão lançado em 2016, o Levante. Recebendo o nome de um vento, as suas formas extremamente elegantes conciliam o que de melhor se faz na indústria do design italiano com um look desportivo, sublimado por pormenores de grande qualidade, quer no exterior, quer no luxuoso interior, capaz de oferecer o que de melhor a marca tem para oferecer em termos tecnológicos. Com preços a começar na fronteira dos 90 mil euros para a versão GT e a terminar nos mais de 150 mil euros pedidos para a versão troféu, é debaixo do capô que devemos concentrar as nossas atenções. Para a versão GT, contamos com um 2.0 4 cilindros mild hybrid com 300 cavalos, sendo que na versão Modena a potência sobe para 330 cavalos, o mesmo motor que já encontramos nos modelos Ghibli e Levante. A cereja no topo do bolo encontra-se reservada para a versão troféu, que equipa com uma versão domesticada do motor presente no modelo MC20, tratando-se do já conhecido 2.9 V6 Netuno, aqui no Grecale, com apenas 530 cavalos. As expectativas são elevadas. Mal podemos esperar por lhe deitar a mão.